Ora bem, rapaziada, sejam bem-vindos mais uma vez a este vídeo de como construir uma fogueira corretamente, as várias etapas da sua construção, recolha de materiais, o que é correto recolher, o que é que não é, sinais identificativos dos materiais mais adequados, tipo de combustíveis, etc, etc. O vídeo já vai um bocado longo, mas bastante instrutivo, acho eu, espero que estejam a gostar, com bastantes pormenores, detalhes e certas coisas, certos pormenorzinhos importantes que muitas vezes podem fazer a diferença entre o sucesso e o falhanço. Bem-vindos novamente, tal como eu disse, esta é a terceira parte e então o que vamos fazer agora é acender a fogueira. O que eu fiz neste momento foi já dentro de cada grupo dividi-los em subgrupos. Temos aqui a acendalha, naquela pedra, depois este grupo que é o combustível inicial, eu dividi em dois grupos diferentes. Um grupo de ramos mais fininhos, aproximados da grossura de um palito ou da grossura de um fósforo, aqui, mais fininhos, e outro grupo com ramos mais parecidos com a grossura de um lápis. Depois, neste terceiro grupo, de madeira, que eu chamo madeira combustível, dividi em três grupos. Este até dividi em mais grupos porque tem um leque mais abrangente de grossuras. Se bem se lembram, vai desde a grossura de um dedo mindinho, por exemplo, à grossura quase de um pulso da pessoa, e então, como é mais abrangente, dividi-os em três grupos. Estão aqui ramos deste lado mais parecidos com dedos. Depois, uma grossura intermédia, talvez um polegar ou maior que um polegar, 2 dedos talvez, e depois o terceiro subgrupo da madeira combustível são aqueles que estão mais próximos da grossura de um pulso, são estes aqui. E depois, por fim, temos o grupo, lá está, de combustível de longa duração, que é desde a grossura de um pulso para cima. Eu aqui só tenho aqueles três para representar. E isto é fundamental. Das coisas mais importantes, que se calhar já ouviram noutros vídeos, é a preparação. É a preparação da fogueira que faz o sucesso. Ponto final. O erro muitas vezes das pessoas é que, principalmente numa situação de sobrevivência, de stress, de emergência, recolhem a acendalha, tudo bem, recolhem combustível inicial, isto pega fogo a isto, arde durante para aí 3 ou 4 minutos, de repente o pessoal, agora não tenho mais nada, a fogueira está-se a apagar, a chama está-se a apagar, o que é que eu faço? Começam a apanhar troncos que estão ao pé deles, troncos do chão que estão úmidos, começam a deitar fumo, que estarem úmidos, não acendem, tem que ir ali, onde é que há, ali, coisa, ainda vão à procura, vão buscar, quando chegam já a fogueira se apagou, tem que começar do zero. Okay? Muita atenção a isto, a preparação é tudo, é vital. Agora que temos tudo preparado, o que é que eu costumo fazer? Normalmente, limpo assim uma boa zona, onde não possa pegar fogo a mais nada, deixo, não estou debaixo de nenhuma árvore, não tenho diretamente ramos secos, muito perto de mim, que possam pegar fogo com as labaredas, se elas forem altas, e pegar fogo à árvore, nada, não tenho nada aqui. Limpo aqui uma boa área e construo sempre uma base. Seja no inverno, seja no verão, seja em que altura for, o chão está sempre úmido. No inverno, obviamente, muito pior. No inverno, muitas vezes está mesmo molhado. Mas mesmo no verão, quando as coisas estão secas, o chão, mesmo assim, tem sempre alguma umidade, está sempre úmido e está a ser muito mais frio que a madeira. O chão, mesmo que esteja apenas frio, vai sugar o calor, praticamente é mesmo isso, sugar o calor da fogueira que ainda está no início e a desenvolver-se, da acendalha e do combustível inicial, que ainda está a gerar calor, e muitas vezes é a diferença entre o sucesso e o falhanço, okay? Mesmo em condições favoráveis. E então o que eu costumo fazer é uma base, utilizando, por exemplo, troncos aqui da madeira combustível, que alguns troncos destes, vão servir para duas coisas. A primeira coisa, tal como eu vos disse, é isolar a fogueira do chão no seu estado inicial, no seu estado mais fraco, em que ainda não gera calor suficiente e não quer que esteja em contacto com o chão úmido ou frio. E em segundo lugar, o que isto me faz é elevar a acendalha do chão, uma coisa assim simples, deste género. Em segundo lugar, o que faz é elevar ligeiramente a acendalha do chão e permitir que o oxigênio passe por baixo dos ramos, entre os ramos, nas frestas, e alimente por baixo o fogo. Isto é vital.
vou já colocar aqui o meu combustível inicial. Vou colocar aqui a minha acendalha, que neste caso vai ser este monte de erva seca. E agora o que eu gosto de fazer é agarrando, por exemplo, aqui em 2 ou 3 ramos destes, espetá-los assim no chão e criar uma espécie de vedação ou uma espécie de muro consoante o volume da sandália que tem. Porquê? Porque ao fazer isto, quando isto começar a arder bastante bem, é só agarrar neste combustível inicial e colocá-lo apoiado desta forma por cima da sandália a arder. Isto é uma das formas de se fazer, é apenas um gosto pessoal, eu gosto de fazer assim, desta forma. Existem muitas formas, certamente, de fazer a mesma coisa, vocês já devem ter visto algumas. Depois da sandália estar a arder, começar a colocar assim os ramos como se fossem pirâmide, colocar uns de um lado, outros do outro, assim, ou inclusivamente colocá-los logo à volta da sandália, assim em pirâmide, apoiados uns sobre os outros, assim, ou em forma de, sim, de uma tenda, como se fosse uma tenda do índio, e acender a sandália por baixo dos ramos já colocados. Estão a ver? Pá, assim, cruzados, qualquer coisa onde possa depois apoiar aqui. Que quantidade de sandália é que eu costumo utilizar? Pá, pelo menos, isto aqui é uma demonstração, mas pelo menos algo deste género, esta quantidade, assim, uma boa mão cheia ou 2 mãos cheias, assim, estão a ver? Algo deste género no mínimo, e por vezes ainda tenho outra quantidade igual ou mais um bocado guardado em cima da mochila, mesmo junto a mim, se for necessário para juntar. Okay? A nível de combustível primário, qual é a quantidade que eu considero mínima, ou de combustível inicial? Esta que eu tenho aqui. Sim, uma boa mão cheia de ramos assim mais fininhos, mais perto da grossura de um palito, e outra boa mão cheia de ramos assim mais parecidos com um lápis. Isto é o que eu considero uma boa quantidade, estão a ver? Aqui junta, uma boa quantidade de combustível inicial. Depois, a nível de quantidade de combustível aqui deste terceiro grupo da madeira combustível, vai depender um bocado do que é que vocês querem fazer. Se querem só desinfetar a água e ter a fogueira a arder durante um quarto de hora ou 20 minutos, isto chega e sobra. Aliás, isto deve dar para termos a fogueira a arder para aí durante 1 hora ou mais. Se querem ter a fogueira durante 2 ou 3 horas, tem que ter mais combustível, mais madeira combustível, obviamente, vão gastar mais. Depende um bocado da tarefa que querem fazer, se querem cozinhar, o que é que querem. Eu costumo agarrar na parte da sandália que eu acho que está mais fibrosa e mais seca, aquela mesmo que eu acho que está excelente. Por exemplo assim, algo deste género. Vou colocar aqui, não quero isto em contacto com o chão. Coloco a maior parte da sandália, também já está bastante fibrosa, assim, por exemplo, aqui apoiada. E agora vou tornar este pedaço ainda mais fibroso e vai ser este pedaço que eu vou acender. Okay? Moer bem, mas eu vou falar, quando falar naquela série sobre as sandálias, vou falar nisto em muito mais pormenor, muito mais detalhe, pode ter certeza. Isto agora é só aqui, só para terem uma noção. Basicamente, a consistência que eu quero que isto tenha é que seja parecido com um ninho de passarinho. Extremamente fofo, extremamente fibroso, o mais que eu conseguir. Triturar isto. Atenção, se tiverem as mãos úmidas com o vosso suor ou qualquer coisa, limpa primeiro nas calças ou na mochila. A própria transferência de suor para a sandália vai dificultar o seu acendimento. Tudo isso são pequenos pormenores que têm que ter atenção. Estão a ver? Ó. Olhem a diferença entre aqui isto e o resto da sandália. Estão a ver? Já está mesmo assim muito mais fibrosa. E é isto que eu quero acender. Vou colocar aqui. Agora é só acender. Finalmente chegou à altura pela qual toda a gente esperava. Para acender a fogueira, vou utilizar a minha pederneira, que é o que eu costumo utilizar habitualmente. O pessoal que viu o vídeo sobre a pederneira ou sobre o Fire Steel, como quiserem chamar, sabe bem porque é que eu prefiro este dispositivo. Mesmo que ele se molhe, que eu caia dentro d'água,
Se eu neste momento estivesse todo encharcado e isto estivesse encharcado, continua a deitar faíscas, enquanto o isqueiro não o faz, fósforos muito menos. Além disso, outro motivo pelo qual eu utilizo a pederneira é para treino pessoal. Porque eu sei, se conseguir acender a minha acendalha natural, principalmente quando se trata de acendalhas naturais, se eu a conseguir acender utilizando faíscas de uma pederneira, se tiver um isqueiro em boas condições, que não esteja molhado ou fósforos, e conseguir ter chama, sem sombra de dúvidas nenhumas, tenho uma fogueira acesa. Okay? Utilizo isto também para treino. E então aqui vai. Vou acender aqui este grupo. Já está. 3 faíscadelas. Abrir um bocado a acendalha para o oxigênio passar, lá está, a importância do oxigênio. E agora colocar o resto por cima. Agarrar primeiro no combustível inicial mais fino e espalhá-lo. Aqui por cima, se ele não estiver tão em baixo como eu quero, posso baixar mais esta estrutura. Ainda não vou colocar o resto do combustível inicial para não abafar a fogueira. Lá está, o oxigênio é extremamente importante. A acendalha posso soprar assim um bocadinho. E só quando o combustível inicia, só quando estão a ver? Temos aqui, lá está, viram? Tive que mexer um bocadinho na acendalha para ela não estar tão compactada, e só quando este combustível inicial está a arder é que eu vou colocar o resto do combustível inicial espalhado por cima, assim. Desta forma, sem o compactar. E agora só vou agarrar no grupo do combustível, aliás, só vou começar a colocar madeira combustível quando as chamas passarem a parte de cima do combustível que coloquei anteriormente. Neste momento já passaram claramente há muito tempo, por isso posso começar a colocar pedaços de madeira combustível. Obviamente pedaços do tamanho de dedos, preferencialmente dedos mindinhos. Lembrem-se que o combustível inicial daqui a pouco, daqui a 3 ou 4 minutos, vai-se apagar. Então este é que vai ser, a madeira combustível é o que verdadeiramente mantém a fogueira acesa durante o tempo que vocês querem para fazer as vossas tarefas. Estão a ver? Sim. Atenção que eu não quero abafar isto. Eu vou colocando madeira combustível até achar que posso colocar. Neste momento, como tenho umas boas labaredas, posso continuar a colocar isto à vontade. Aqui por cima. Obviamente o tamanho da fogueira depende do que vocês querem fazer com ela. Podem fazê-la maior, mais larga ou mais pequena. E neste momento vou esperar um bocadinho que esta madeira combustível que eu coloquei agora arde. Neste momento ainda temos uma grande parte do combustível inicial a arder por baixo. Vejam-me só as labaredas. Viram a facilidade com que isto começou a arder? E o que dificultou mais o acendimento ao início, e essa foi a razão pela qual eu tive que superar, foi a acendalha. A acendalha, se calhar, não estava tão seca, estava um bocado compactada, eu devia tê-la soltado mais. Que ela acendeu, viram que ela começou a arder, mas eu depois tive que superar um bocado e ir lá com a mão, levantá-la para o oxigênio entrar. Viram a parte do oxigênio, meus amigos? Depois da acendalha arder, pegar ao combustível primário, está feito. Virar na pederneira, guardá-la, porque este é o momento, principalmente numa situação de sobrevivência, em que a adrenalina está a bombar, o pessoal está excitado, ei, consegui fazer uma fogueira, já não vou passar a noite gelado. É neste momento que o pessoal se levanta, vai fazer outras coisas, vai pôr mais madeira, etc, etc. Quando vai ver a pederneira, onde é que eu pus a pederneira? Já se esqueceu. Já perdi eu próprio, pelo menos 2 vezes, 2 pederneiras, e foi a situação de treino. Por isso, assim que a fogueira está bem acesa, guardar imediatamente a pederneira no bolso, na mochila, onde vocês queiram, e desta forma está segura.
Ó, estão a ver? Só estar aqui ajoelhado, vejam como é que estão os meus joelhos. Está completamente úmido esta terra. Quando é que a fogueira, podemos dizer que ela está autossustentável? Ou autossustentável? Eu tenho dois conceitos de autossustentabilidade. Quanto a mim, na minha opinião, isto é a minha opinião pessoal, não li nenhum livro, é a maneira como eu penso, da experiência que tenho. Temos a primeira fase de autossustentabilidade. A primeira fase é quando temos troncos, talvez da grossura de um polegar, a arder. Troncos assim, como eu vou começar a colocar agora. Quando temos troncos destes, esta grossura a arder, por exemplo, vou aqui colocar mais um ou dois, não preciso, também não preciso gastar já tudo. Quando temos troncos assim, da grossura de um polegar, este até é maior, a arder, quando já pegaram fogo, a fogueira está autossustentável. O que é que eu quero dizer com isto? O que eu quero dizer com isto é que a partir deste momento, neste estado em que a fogueira está, já não se apaga. Ok? Podem dizer, só quando chegam a este estado, é que podem dizer, tenho uma fogueira. Já não se apaga, nem por problemas de falta de cuidado vosso, por exemplo, de atafolharem muita madeira para cima e não terem cuidado com o oxigênio, já é mais permissiva nesse sentido, praticamente não há o risco de ela se apagar. Tanto na colocação de alguns ramos que ainda estejam semi-verdes ou que estejam um bocadinho molhados, um bocadinho úmidos, desde que não estejam assim muito apodrecidos, mas podem ser um bocadinho mais descuidados, porque a fogueira neste momento gera calor suficiente para queimar esses troncos semi-verdes que estalam, mas não estalam totalmente, como vocês viram nos exemplos que eu dei na segunda parte. É mais permissiva nesse sentido quanto aos vossos erros. Outra coisa, se chover, se for uma chuva ligeira, mas assim, uns aguaceiros, se chover, a fogueira já gera calor suficiente para não se apagar. Se começar agora a chover assim uns aguaceiros, quando as pingas caírem lá em cima, aliás, antes de caírem lá em cima já evaporaram. É o outro motivo. Terceiro motivo, porque neste momento vocês podem agarrar em vocês, deixar a fogueira sem arder, irem à vossa vida e podem simplesmente abandonar a fogueira, no sentido em que podem ir à vossa vida, fazer algumas tarefas e a fogueira não se vai apagar. Obviamente não é abandonar a fogueira durante meia hora, é irem-se embora meia hora e deixar a fogueira assim, mas podem abandonar a fogueira durante 5, 10 minutos, um quarto de hora, que quando voltarem, mesmo que ela não esteja a arder com a intensidade que estava, vai ter brasas suficientes. Vejam aquele monte de brasas que já tem. Vai ter brasas suficientes e vai gerar calor suficiente através dessas brasas para vocês a iniciarem outra vez, ou para colocarem alguns ramos assim, lá está, de madeira combustível de grossura de dedos. Obviamente que se aquilo morrer completamente e ficar só em brasas, vão ter que começar, mas já não têm que começar nem pela acendalha, nem pelo combustível inicial. Podem começar por, muitas vezes, madeira, inclusivamente quase da grossura de um polegar, da grossura de dedos, aqui da vossa pilha de madeira combustível, e voltar a iniciar a fogueira. Se tiverem troncos de grossura de polegares a arder, aí é que podem dizer que tem uma fogueira acesa. Antes disso, antes de chegarem a esse estado, quando têm ainda só o combustível inicial a arder, mesmo com aquelas labaredas todas que o combustível inicial deu quando a acendalha lhe pegou fogo, que vocês viram, umas labaredas enormes, quando tem o combustível inicial a arder, ou mesmo quando tem depois já ramos da grossura de mindinhos a arder, não está autossustentável. Cometam um erro de, lá está, atafolhar muita madeira e cortar o oxigênio, a fogueira apaga-se. Abafam a fogueira, apaga-se, as chamas morrem, tem que começar tudo do zero. Vão-se embora recolher mais madeira combustível, passado 5 minutos tem a fogueira apagada e as brasas que ela gerou não são o suficiente para acendê-la facilmente outra vez e tem que começar quase do zero, ou pelo menos ir apanhar combustível inicial outra vez. Okay? Este é o primeiro estado de autossustentabilidade. E depois da fogueira estar aqui neste estado, estão a ver? Continua a arder.
pá, posso ir adicionando quase tronco a tronco. Não digo tronco a tronco, mas posso agarrar, por exemplo, em 2 ou 3 troncos destes só, e colocar ali mais 1 ou 2, só para manter a fogueira a arder e as chamas, as labaredas vivas. Não precisam de, agora outra vez, agarrar numa mão cheia, não precisam de agarrar aqui numa mão cheia de troncos, 7 ou 8 troncos, e gastá-los à bruta. Tá, tem que medir o vosso combustível e racional, saber gastá-lo convenientemente. Já deve ter passado aqui mais de 10 minutos que isto a arder. Olha para aquilo, as labaredas. Se calhar bem mais. Quanto é que achas, Cátia? 15 minutos? 15 minutos. E aqui a falar com vocês. O que eu considero o segundo estado de autossustentabilidade é um clima onde é previsível chover muito ou de repente cair uma carga de água. A fogueira assim corre o risco de se apagar. Se chover, se não forem apenas aguaceiros, se for mesmo uma chuvada a sério, assim, uma boa carga de água, assim durante 10 minutos ou um quarto de hora, assim aqui a chover bem, a fogueira assim apaga-se. Segundo estado de autossustentabilidade para mim é quando vocês têm o último tipo ou a última grossura do grupo da madeira combustível a arder. Quando vocês têm troncos praticamente da grossura dos vossos pulsos, como estes estão aqui, assim deste género, quando têm troncos próximos da grossura dos vossos pulsos, ou inclusivamente assim, a arder com umas boas labaredas, a arder, mas não é fumegar, a arder bem, assim como estes estão, ou com umas chamas ainda maiores, é o que eu chamo o segundo estado de autossustentabilidade, porque a partir desse momento, e eu sei isto por experiência própria, cai uma carga de água, se cair uma carga de água, 10 minutos, um quarto de hora, a chover, o calor que a fogueira gera é o suficiente para evaporar a chuva e para não se apagar. E eu vou tentar arranjar umas imagens, pá, quando chover, pá, agora neste momento não é previsível que chova assim tanto nos próximos meses, mas eu nem que faça um vídeo só sobre isto de 5 minutos para mostrar-vos o que é uma fogueira a chover a sério e a fogueira a arder, como deve ser. Isto é o que eu chamo o segundo estado de autossustentabilidade, e que vocês muitas vezes não ouvem falar. Bom, estão a ver? Estamos no primeiro estado de autossustentabilidade, atirei mais um bocado de madeira para cima, nem sequer spray. Já, está a libertar fumo. Pois está a começar a pegar fogo. Vou pôr agora aí em câmara rápida, para não estar a desperdiçar tanto tempo, para vocês verem o processo disto a pegar fogo. E, tal como eu vos disse, este grupo da madeira combustível, o terceiro grupo, é o grupo que vocês basicamente vão utilizar em 90% das vossas tarefas. Até para se aquecerem durante o dia, se estiverem numa situação de sobrevivência, não vão estar a querer gastar troncos destes. Isto é para a noite. Combustível de longa duração é para a noite, para conseguirem dormir, tal como eu disse, para vos dar 2 ou 3 horas de tempo com isto a arder. Porque durante o dia e enquanto estão acordados, mesmo à noite, enquanto ainda estão acordados, é manter a fogueira com ramos destes. Para cozinhar também, 90 ou 95% das vezes é até este nível que vocês vão. Ou seja, o primeiro estado de autossustentabilidade. A não ser que prevejam uma grande chuvada para breve, ou qualquer coisa que prevejam que o tempo mude severamente e queiram assegurar o segundo estado de autossustentabilidade para a fogueira não correr o risco de se apagar com chuva, é até aqui que vocês vão.
Bom, meus amigos, vamos até ao segundo estado do autossustentável, uma fogueira autossustentável, autossustentada. Vamos lá embora. Chegamos ao segundo estado da autossustentabilidade da fogueira. Não sei se vocês conseguem ver as ondas de calor. Olha lá se vê, Cátia. As ondas de calor que vão mais alto do que eu. Deito umas ondas de calor que são visíveis, até são visíveis aos olhos. Neste momento, se cair uma carga de água, pá, não sei que seja um dilúvio tropical, mas uma boa carga de água, uma chuva forte, não vai apagar isto. Antes de cair aqui em cima, já evaporou.